Imóvel com segurança e economia igual consórcio Magalu com Jorge Vargas. Contato na descrição do vídeo. Ligue e faça sua simulação. Olá pessoal, Demival Godoy, corretor classe A, traz um apartamento aqui no Reserva do Bosque, apartamento de 3 quartos, sendo uma suíte, apartamento excelente. Nós estamos em localização privilegiada aqui na região do Monte Castelo. Então esse apartamento nós estamos no primeiro andar, torre aqui com elevador. O bacana é que o apartamento ele está todo montado, já dá para ter uma ideia de como que pode ficar o apartamento, né? Cozinha americana. Olha só o detalhe aqui, ó. Apartamento lindíssimo aqui na região do Monte Castelo. É empreendimento com lazer, conforto e segurança 24 horas, tá? Bancada aqui em granito. Vou mostrar aqui a área de serviço. Uma área de serviço muito bacana, né? Integrado aqui a cozinha americana. Bancada aqui da cozinha americana. O legal de você ver o apartamento mobiliado aqui, que o cliente mobiliou o apartamento dele, é que você já tem uma ideia, né, de espaço, dimensão, como nós temos aqui o espaço de jantar, né, integrado aqui ao espaço de TV. Nós temos uma sacada gourmet, uma sacada com churrasqueira. E vou mostrar um detalhe bem bacana, bem interessante aqui da localização do apartamento para vocês verem. Aqui a sacada gourmet, né? Com a sua pia e o espaço de churrasqueira. Vou mostrar um detalhe para vocês aqui. Da sacada nós temos acesso, nós temos visão aqui do supermercado Gaúcho da Rede Econômica. Vizinho aqui ao empreendimento, então você tem à sua disposição um mercado espetacular com tudo o que você precisa ao alcance de suas mãos, onde você vai a pé fazer tua compra, né? Olha só que espaço bacana que o apartamento oferece no que diz respeito aqui à sala, né? A sala trabalhada aqui para 2 ambientes. Vou mostrar aqui o hall de acesso para os 3 quartos. Aqui nós temos o banheiro social, que serve aqui aos outros 2 quartos, né? Uma vez que o terceiro quarto é suíte. Aqui nós temos o primeiro quarto. Aqui o segundo quarto a cliente fez de closet, né? Então nós temos armários aqui. Então esse aqui é o segundo quarto, armários aqui dos 2 lados, né? E aqui nós temos o terceiro quarto suíte. Muito bem desenhado, né? Aplicação aqui de papel de parede. Muito bonito o apartamento, né? Então é isso aí, o apartamento está à disposição, o valor aqui na descrição do vídeo, tudo que vocês precisam saber vai direcionar os senhores lá para o nosso site, corretorclassea.com, com o valor de venda excelente desse apartamento, ok? Aqui a suíte o banheiro da suíte, né? Então é isso aí, pessoal. Ligue, agende sua visita e venha conhecer mais esta excelente oportunidade de bem morar no Reserva do Bosque, em Campo Grande, no Mato Grosso do Sul. Demival Godoy, corretor classe A. Imóvel com segurança e economia igual consórcio Magalu com Jorge Vargas. Contato na descrição do vídeo. Ligue e faça sua simulação.